24 de junho, 2018, Cone Pacheco aumentar tamanho de texto. Paty Lopes de Lacerda finalmente respondeu aos rumores que apontaram em los últimos dias que se haviam filtrado imagens comprometedoras de la guapa candactora. Paty Lopes é uma de las comentaristas deportivas mais queridas e admiradas de TV Azteca, pois graças a seu talento, carisma e beleza se ganou o coração de la audiência mexicana. Aunque Paty tiene una amplia trayectoria en la televisora de Oaxaca, luego de que descubrió su pasión por el futebol logrou enfocar sua carreira em o hábito deportivo. Recentemente, Paty Lopes se convirtió em tendência em las redes sociais devido a que alguns usuários de Twitter compartilharam fotografias e vídeos íntimos que supuestamente pertenciam à la candente candactora. La fiebre de los packs começou desde que Zag se viera envuelto em ao terrible escândalo de sua grabação erótica exposta em la red. Agora los internautas se encontram enlouquecidos por el contenido gráfico de Paty Lopes de Lacerda, aunque são poucos los que asseguram haber visto las candentes imágenes. Hace unos dias, famosos expuestos rescatou uma fotografia que pertence às Instagram Stories de Paty Lopes, em la qual aparece la candactora frente a espelho afirmando estar mais forte que nunca, depois do terrible escândalo que começou a girar em torno a sua imagem. Sem lugar a dúvidas, la seguridad ao contenido privado se ha convertido em verdadeiro problema para las celebridades, já que ao fundo de la euforia por el pack, se ha la latente problema de agressão a la íntima. Pese a la desafortunada controvérsia que Paty Lopes de Lacerda protagonizou, seus fieles seguidores afirmam estar contentos com la postura que la candactora ha manejado, com informação de la neta noticias foto, Instagram, @famososexpuestos, @Paty Lopes de la que.